gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para gravar mais um vídeo, então já deixe seu like e acompanhe aí. No vídeo de hoje é fazendo slime, então já deixe seu like, se inscreva no canal e bora lá. Bom, gente, não se esqueça de me seguir lá no meu Instagram, lá em cima, então bora começar. Mas primeiro eu vou falar as coisas. Eu tenho 3 tubos de cola aqui. Só que eu vou gastar só 2, né, mãe? Minha mãe tá gravando. Porque esse já acabou, né? Então eu vou tirar aqui. Então eu vou falar. Eu tenho cola. Eu tenho essa cola aqui, cola koala. Se você quiser, se você fazer essa slime, você precisar de cola koala. Cola koala. Outra cola koala, 2 cola koala. Um pote, né, com certeza. Qualquer tinta que você quiser, pode ser qualquer tipo de tinta. E esse negócio aqui, sabão Ariel, para dar um ponto. E também, tchan, o que é que eu tenho aqui? Da cama de tambor. Eu tenho slime. Esse slime é muito bonito, muito bom, quer dizer. Então agora vamos começar essa slime. Primeiro vou botar esse tubo de cola. Então boto todo. Olha só aqui, mãe. Olha só, gente. Essa slime acho que vai ficar grande, né? Vou botar com vontade. Ficar bem grande. Acabou. Vou botar ali. Agora vou botar outro. Ui. Orra. Quick. Vamos mexer agora. Uau, gente, olha aqui, olha. É cola branca, todo mundo já sabe. Agora vamos botar a tinta. Será como é que vai ficar, mãe? Será que... Eu vou botar só uma gota primeiro. Ai, gente, olha, ficou bem fraquinho. Posso deixar assim? Posso? Tá muito fraquinho. Meu Deus, acho que botei muito. Agora eu quero que já dê um ponto nela, né? Gente, olha só. Aqui. Nossa, que lindo. Que lindo. Agora vamos ativar um pouquinho, né, mãe? Eu vou botar assim. Aqui. Saiu nada. Não deu ponto nem nada. Ai, gente, já tá quase dando ponto. Só que não. Uau, já tá dando ponto, né? Tem que botar aos pouquinhos, ativando aos pouquinhos. Olha só, gente, aqui, ó. Aqui está. Olha só, gente. Acho que eu vou botar mais um pouquinho. Porque ainda tem cola aqui. Tá vendo? Tem cola. Depois eu faço outra slime, né? Com esse tubo de cola. Olha aqui, olha. Ai, tomara que desapregue logo. Eu quero pegar com as mãos. Já tá no ponto de pegar com as mãos, tá, não?
muito feliz, gente. Segunda slime. Ficou um bolão. Olha, tá desgrudando, parece. Olha aqui, gente. Olha só aqui, ó. Uau! Uau! Cansa muito, né? Fazer isso. Agora acho que dá o ponto. Acho que dá o ponto agora. Você vai ter que mexer com as mãos. Não vai? Muito bom. Posso botar na mesa? Mas depois limpa. Tem que mexer bastante ainda. Deixa eu tirar da colher aqui, sabe, gente? Que tem que tirar da colher. Olha aqui. Uau, gente!